Hoje, no caso, é o tema paisagem. Isso. É isso? Nós vamos fazer uma paisagem, começar aqui do zero, o pano em branco, nosso tecido Ibirapuera Têxtil Premium, pano de copa. Tem uma qualidade boa, não? Pois eu falo isso. Mais a parceira. Então, vamos lá. Eu inicio com um barrado, onde eu desenvolvi uma régua aqui, com um motivo de gripir. E aí a gente coloca uma colinha permanente, né, num dos lados do barrado, fixa no tecido, preenche todo com ocre ouro, tá? Eu já trouxe adiantadinho porque eu quero explicar todas as dicas. Tá. E aqui no meio, aqui você fez o sombreado depois? Isso. Porque no meio tá mais claro. É, vamos preencher, aí vai ficar assim, ó. Nós vamos preencher tudo de ocre ouro, tá? Aí depois a gente vem com um sombreado de cerâmica, pincel sem hidratar, pincel sequinho, pituá, ok? Tira bem o excesso, ó, a tinta entra uniforme nas cerdas, a gente tira bem o excesso, só leva mesmo um esfumaçado, onde eu descarrego aqui no desenho desse círculo. Em movimentos circulares, sempre pegada leve, tá? Não pressiona, porque aqui é só um esfumaçado, um detalhe, tá? Pra gente dar esse efeito do barrado bem bacana, tá? A tendência aí, fica um trabalho bem legal. Aí a gente já fica com o barrado pronto. Lindo, Paty! Olha que chique. Chique mesmo, hein, bonitona? Bom, daí, daqui pra cima, a gente vai montar esse risco, tá? Com as pecinhas do stencil. Eu venho com o negativo da rosa. Eu vou pegar 4 dedos da bainha, tá? Vou pegar a rosa. Aqui eu ponho bem próximo ao barrado, certo? Posiciono ela inclinadinha. E vou começar a montar o meu risco. Eu vou construir um risco com a tinta ocre ouro, tira bem excesso, pincel seco, descarrega no negativo. Tá? E já a gente já marca a rosa. Vem com o botão, aqui já vai ficando sombreado. Com as folhas, eu vou encaixando. Ó, eu ponho o próximo aqui, é o pezinho da rosa. Encaixo 3 folhinhas aqui. Usando ocre ouro, né, Paty? Tudo ocre ouro e vou construindo o meu risco. Tudo com o stencil. Olha, aqui eu vou pôr 2 assim. E aí vocês usam a imaginação. Aqui eu dei uma ideia, né? Tem a imagem aí nas redes sociais, pra vocês estarem fazendo. Aqui a gente montou um risco de rosa. E aqui eu vou fazer uma paisagem, eu vou utilizar a ajuda desse barquinho aqui. Belezinha. Eu só vou marcar. Também usando o mesmo tom de ocre ouro. Sim, barquinho, eu já coloquei uma montanha, tá? Aí eu posiciono um pouquinho próximo ao botão. Aqui nós estamos, lembrando que nós estamos montando risco, só marcando. Aí aproveitando, eu já limpo o pituá, o meu pincel, dando a margem da água, ó. Em todo esse espaço branco do tecido até lá no final. Aqui eu já tingi todo o espaço, montei o meu risco, eu vou iniciar com as folhinhas, tá? Posiciona, vou fazer uma, vou preencher uma para vocês verem como é. Tá? Posiciona. Descarrega a tinta mostarda no centro, em movimentos circulares preenche o espaço. Eu estou usando o pincel pituá. Agora eu vou
com um pincel podado de cabo amarelo, eu venho e defino com verde oliva a folhinha. Dou um sombreado aqui. Acentuo a sombra da folha. Com sépia. Lavo meu pincel. Ilumino com marfim a pontinha da folha. Volto com sépia e faço a nervurinha, ó. Da folhinha. Uhum. E entre as nervurinhas, eu ilumino com o marfim. Isso nós vamos fazer em todas as folhas. Tá? Aqui eu trouxe só um rascunho para tá passando os passos. Perfeito, não, porque em cima do incenso você faz o gestual também. Ó, sensacional. Olha lá, ó, perfeito. Aí as folhinhas vocês vão fazer tudo assim. Uhum. Posicionamos a placa da rosa aqui, tá? E com o vermelho scarlet e um pituá grande, nós vamos preencher todo esse espaço com o vermelho, ok? Eu trouxe já preenchido para explicar as informações mais detalhadas. Perfeito, minha linda. Bom, depois que nós preenchemos, certo? Aqui a montanha, eu preenchi com ocre ouro. Ó, tá vendo? Ó, terminamos daquele passo que eu falei, tá? Ocre ouro. Caramelo. A gente vai fazendo um esfumaçado aqui. E marrom. Marrom mais aqui na ponta. Daí, terminou de preencher, a gente já vai refletir na água montanha, ó. Uhum. O barquinho, aqui a gente preenche todo de branco. E depois vem com um pouquinho de cinza lunar. Tá? Eu já trouxe preenchidinho de branco. Espera secar, agora vem com cinza lunar? Isso, a gente dá um sombreadinho com cinza lunar aqui na vela. Observem que eu não hidratei o pincel dessa vez, tá tudo sequinho, é tudo bem suave. O fato de não hidratar? Então, quando você hidrata, é quando você tem que preencher muito grande, né? O espaço grande, você precisa estar com o pincel úmido e precisa estar tendo a transição de cores. Agora aqui, como eu já tô com seco no molhado, eu não preciso hidratar o pincel, dar uma molhadinha nele. Perfeito, Paty. Tá? O casco do barquinho, eu venho com siena do centro. E com sépia das extremidades para o centro. Pego um pincelzinho limpinho aqui e ilumino. Já vou refletir na água. Aqui eu aproveitei a ajuda do estêncil também com o ocre ouro, ó, para separar rio e céu. Uhum. Muito bom. Aí aqui a gente termina o barquinho colocando o suporte das velas, tudo nessa plaquinha pequititica.
com sépia. Aí a gente montou a paisagem. Essa rosa, você depois veio fazendo essa parte de dentro mais escura? Isso, eu vou explicar também. Tá. Eu vou pegar aqui, tá, ó. Eu escolhi pegar aqui. Eu inicio com branco e dou uma boa iluminada. Aí, ó, deixa bastante tinta aqui, porque aqui tem que estar bem iluminado. Eu já vou jogar uns dois dedos para baixo o iluminado aqui na paisagem. Porque a paisagem é muito complexa, né? Você tem que estar, tem uma referência para você estar observando onde está a luz e a sombra e depois tentando copiar essa referência, tá bom? Aí a gente vem com ocre ouro. E não entra até nesse branco que eu coloquei aqui, que vai dar um efeito do entardecer. E com o caramelo, aonde eu terminei o ocre ouro. Aí fica aquela sensação lá longe do entardecer, né? Do sol se pondo. É uma paisagem que acalma, né? É. Depois, por último, da paisagem, a gente joga a margem. Pode colocar aqui, ó. Daí, gente, vocês fazem com mais calminha, né? Ó, como se o barquinho tivesse em movimento. Põe aqui também, ó. Próximo da montanha, dando movimento na água. Aí, por último, na paisagem aqui, a gente joga uns coqueiros com um pouquinho de siena. Só vou pôr. Que inspiração, hein, Paty? Você viu? Menina, que dá vontade de entrar nesse pano de copa, né não? Todo mundo fazendo assim, sabe, a cabeça? Olha, tava branquinho, hein, o pano. Que coisa! Olha lá. Aí montamos a paisagem e daí pra dar um charme, que é um pano de copa, né? Legal, agora pros, né, pra presentear, qualquer data legal. A gente pode colocar um arranjo de rosas que daí com a ajuda do negativo, olha, eu... Pedi pro João voltar, porque ela vai fazer aqui, viu, meu lindico? Vamos lá. A gente dá forma na rosa. Você havia pintado primeiro com o escarlate, né? Isso. Então, eu pintei, eu preenchi toda ela de escarlate. Aí eu vim com a ajuda aqui, ó, dos cortes. Posicionei certinho, coloco o vermelho fluorescente, eu vou marcar o corte da rosa. Uhum. E com um pincelzinho eu desmancho aquele corte que eu fiz, né? E sombreio com vinho. Aquele pincel tava sujinho de branco. Pronto. Bom, a gente sombreia aqui com vinho. Vou explicar como que vocês fazem. Olha, nas pétalas de baixo, ó, vem separando com vinho as pétalas, o miolo, e vai definindo a rosa. Excelente, muito bom. Né? E com o negativo, a gente define o miolo e essa pétala virada. Põe um pouquinho de branco para elas verem melhor aqui, ó. Certo? Ficou linda ou não ficou? Sensacional! Que paisagem bacana, né? Acalma a nossa mente.
faz os acabamentos. Que dirá a nossa alma. É a Paty Buoso presente hoje aqui no Vida.